lá os amigos que acessam o canal, que é o Adji. A gente tá aqui numa resenha, porque isso acontecer agora é bem difícil. Que é empréstimo sem garantia de alguma coisa. Todos os bancos agora, todos, para você ter um empréstimo, eles querem uma casa, que você tenha uma casa no seu nome ou um carro para financiar. Eu não tenho nenhum dos dois. Então nunca teria um empréstimo para financiar. Então aqui, o que é que significa? O PAN ainda está disponibilizando empréstimo sem você ter que ter o carro para financiar, sem você ter que ter a casa para financiar, ou o FGTS. Pronto, aqui por acaso. Esse empréstimo que eles voltaram a me oferecer, que já tinha um empréstimo lá, como eu não solicitava o um empréstimo, aí passa um tempinho eles retiram o empréstimo. Agora voltaram de novo. Eu pensei que eles não voltariam mais porque eles ficaram assim, empréstimo com FGTS. Aí pronto, aqui tá. Empréstimo com PAN. Nunca foi tão fácil. E eles ainda estão com coragem de oferecer, coisa que os outros bancos nenhum mais quer oferecer dessa forma. Empréstimo sem ter alguma coisa para avaliar esse empréstimo. A gente. E outro detalhe que eu tenho para dizer a vocês: esses empréstimos, independente que fosse com algo para avaliar o empréstimo como uma segurança para o banco, porque o Brasil está na crise, né? Que o Brasil não está nada bem, né? Todo mundo sabe disso. Então, como eles querem alguma coisa para assegurar de receber um empréstimo, hoje em dia ficou muito difícil você pegar um empréstimo realmente no banco. É muito, muito difícil. Então, aqui a PAN está indo um pouco por fora. Eu não sei realmente o motivo que a PAN ainda continua liberando empréstimos nesse formato também. Eu acho que deve ser para os outros também, né? Do jeito que estão me oferecendo. Eu não quero, não tenho um interesse de empréstimos. Mas tem pessoas que podem estar precisando e podem querer pegar o empréstimo. Então, para alguns pode não ser útil porque o juro está muito alto. O juro está mais de 13%. Quando você pega um empréstimo de 1.000, você vai pagar de 2.500, quase 3.000. Então, é muito. Ele aponta oferecendo em 24 meses. Se você pegar em 24 meses, pode ter certeza que esses 1.000 vira 3 mil. Ou 3 mil e pouco. Que quando coloca a porcentagem de todas as coisas que eles colocam no empréstimo, aí vai para mais de 3 mil. Só se a pessoa tiver muito, mas muito sufocada mesmo. Só é uma coisa muito emergencial, porque realmente não vale a pena. Aí, vamos ver o que que ele diz aqui. A gente quer que a realidade seja tão boa quanto os seus sonhos. E por isso que aqui o seu empréstimo pessoal vem com a facilidade, sem burocracia e na hora, afinal, já é tempo de realizar mais. Tudo pensando para você passar longe do aperto. Ele sabe o que está acontecendo no Brasil. O dinheiro cai na hora. Ele quer dizer assim, que o dinheiro cai na sua conta, porque esse empréstimo é pego dentro do aplicativo na conta. Claro que você vai ter que fazer a biometria e o tridimensional do seu rosto, né, que é para confirmar. Decida quantas parcelas vai querer. Pode ser até em 24. Escolha o mês e o dia da sua preferência, que é para você pagar esse empréstimo. Aqui, ó, parcelamentos em 24 vezes. Aqui, quando eu veio para o meu e-mail, mais uns 3, 4 dias antes, já estava no meu aplicativo, que veio depois. Aí, contrata aqui com tranquilidade, que você merece. Aí, no caso, se clicar isso aqui, vai abrir meu aplicativo, porque a contratação é dentro do aplicativo. Aí, juntos, a gente vai lá e pão. Isso é o lema da PAN, as redes sociais. Então, esse momento, né, do país, assim, não é um momento bom para pegar empréstimo, não é um momento bom para você usar cheque especial, não é um momento bom para você não pagar a fatura do seu cartão de crédito. E quando você parcela a fatura do seu cartão de crédito porque você não pôde pagar o pagamento mínimo, também os juros é muito alto. Então, tenham muito cuidado vocês, né, que tem um cartão. E
os bancos tudinho é nesse formato que eu falei para vocês. O PAN ainda está com esse diferencial por enquanto. Mas quando eles tiraram o meu empréstimo, que eles sempre me ofereceram empréstimo, que não fica direto no aplicativo não. Por exemplo, agora vai ficar um tempo, as deu ali 10 dias, 15 dias, se não pegar, eles retira. Aí passa mais vários meses, ou um mês, ou mais de um mês, sem nada, sem empréstimo. Só oferecendo empréstimo com garantia de FGTS, com garantia de carro, com garantia de casa. Aí depois eles traz de novo. Se você não pega, eles retira o valor do seu aplicativo. O original teve um período que botou no meu aplicativo 2 vezes. Só que também lá no original agora eles baixaram o meu limite, né? Baixaram o meu limite do limite muito bom que eu tinha. Também eu não estava usando o cartão. Aí baixaram para o limite pequeno, eu não gostei. Tô só esperando que ele baixe de novo para cancelar. E o empréstimo retirado. E quando minha conta de empresa lá tava ativa no original, eles me ofereceram lá capital de giro. Foi um capital de giro muito alto. Ali passou uns 3 meses na conta de empresa lá. Mas eu não peguei porque eu não tinha nada para fazer com dinheiro, não tinha um interesse, não, porque eu tenho um comércio, né? Tenho um salão, mas não haveria a necessidade de investir agora no salão porque tá parado as coisas. Independente se investisse ou não, se modificasse alguma coisa no salão ou se modificasse alguma coisa na minha forma de trabalhar, tipo assim, eu fizesse algum curso, alguma coisa para ampliar os meus conhecimentos, também isso não adiantaria, porque não era isso que iria atrair novos clientes, no meu ponto de vista. Porque o meu caso, como aconteceu com minha irmã, eu percebi que as pessoas diminuíram de vir no salão, de fazer os trabalhos, porque elas foram ficando sem dinheiro, então elas optam por usar o dinheiro em coisas mais importantes, tipo alimento, pagar água, luz, essas coisas assim. Então, por isso que houve. Elas foram cortando gastos, porque também eu fiz cortes de gastos em outros setores. Então, eu acho que eu sofri, na mão dos clientes, um corte de gastos. Foi isso. Então, no meu ponto de vista, por isso que eu não vejo, assim, uma renovação no meu comércio, que seria o quê? Comprar uma frente nova para o salão, com um espelho novo, nova cadeira, por exemplo, minha cadeira tá boa. Fazer mudanças assim no salão, não vejo necessidade, até porque é isso mesmo. Os clientes deixou de vir, não procura, então não é isso que iria trazer o cliente de volta. Então, eu não quero me endividar com nada, quero só ir vendo o que vai acontecer, né? É isso aí, gente. Tchau, tchau. Eu tenho o vídeo informativo, eu tenho parceria com o PagSeguro, quem quiser alguma máquina do PagSeguro. É só acessar os links que eu deixo no canal, executar essa compra e ser feliz. Moderninha Smart, com câmera na frente, câmera atrás, flashlight, sistema operacional Android 4G. Moderninha X também, PagPhone também. Não, PagPhone não tem mais não, retirou. Deixa o link aí, são 6 máquinas, tá? Deixa o link do mercado pago.smart, com câmera na frente, câmera atrás, flashlight, sistema operacional Android 4G. Obrigado a todo mundo que compra a máquina nos meus links. Obrigado a todo mundo que se inscreve no canal. Vamos em frente, coisas vão acontecendo. Veja os comerciais, se você gosta do meu trabalho, veja os comerciais, porque se você quer me ajudar, eu não consegui ainda terminar o meu estúdio, ficou pela metade. Se você quer me ajudar, veja sempre os comerciais, compre as máquinas, que eu estou tentando, né? É porque as coisas ficaram difíceis e vou seguindo como dá. Tchau, tchau, um abraço, vamos em frente, tchau, tchau.